Eu comecei com a escola de samba mirim, né? E na escola de samba mirim a gente aprendeu não só a posição, como se comportar, mas também a coisa do ofício de instrumentos. A gente aprendia a manusear os instrumentos, a gente aprendia costura, a gente ajudava em adereço. Assim, foi uma trajetória bacana enquanto eu estava nas escolas de samba mirim. E dali para a escola de samba grande foi um pulo, já tinha o contato, já tinha a vivência, né? E naturalmente isso foi sendo acrescentado conforme eu fui crescendo, né? Eu comecei na mocidade e na ala das crianças, né? E da ala das crianças, porta-bandeira mirim segunda, de segunda para primeira, foi rapidinho. Com 16 anos eu já era a primeira porta-bandeira numa escola com a dimensão da mocidade, que estava tentando o tricampeonato, né, com o enredo Sonhar Não Custa Nada. Infelizmente, a gente conseguiu o segundo lugar só, não chegou a primeiro. Mas eu estreiei com nota 10, graças a Deus. E dali para cá, eu venho acumulando experiência, né, e trabalhando, assim, sempre em prol do samba, sempre em prol do carnaval. A minha vida é isso, a minha verdade é essa, e é assim que é. Acho que a magia da porta-bandeira passa pelo olhar, passa pela cumplicidade com o partner. A magia da porta-bandeira passa pelo respeito pela comunidade. Eu me sinto assim, uma areia, né? Um grãozinho de areia dentro daquela imensidão que é uma escola de samba, né? Você poder representar, representar essas pessoas, né? Que normalmente são pessoas sofridas, são pessoas que trabalham muito para estar ali, são pessoas que todo mundo faz o seu esforço pessoal para estar ali. E eu me considero como a representante maior dessa galera que está vindo ali junto com a gente, né? Tem que ter, acima de tudo, muita perseverança, não é fácil, né? Vários momentos, às vezes você acha que tá tudo bem e aí você dá uma reviravolta. Eu acho que a carreira de porta-bandeira, como qualquer carreira, né? A gente sempre passa por altos e baixos, mas é sempre importante tentar voar alto, mas manter os pés no chão, né? É uma coisa difícil, porque manter a humildade, manter a tranquilidade do trabalho, não se desesperar, né? Porque muitas coisas acontecem durante um desfile, pode ser muito bom, como também pode ser muito difícil, né? E a gente tem sempre que estar preparado para superar as adversidades, para superar as expectativas também e ter humildade. Acho que humildade foi o que eu mais aprendi, a reconhecer quando eu estou errada e a ter força de vontade para continuar, a reconhecer quando, por exemplo, eu não fiz um bom desfile, mas ter força de vontade para continuar e querer fazer o meu melhor sempre. Eu, pelo menos, trabalho assim.